canal do Cícero Ferreira, mais uma vez, e com muita honra, eu e Madalena, dessa vez estamos acompanhados de duas netinhas, vamos à casa do seu João e da dona Nelly. A dona Nelly ligou pra gente, e já faz tempo que a gente não vai lá, e ela preparou um almoço pra nós. Nós primeiro fomos ajeitar umas coisas nossas, que nós temos que ajeitar e tudo mais. Demoramos um pouquinho, mas estamos vindo para a casa dela agora. Esse caminho aqui nós sabemos que você já conhece, mas eu creio que não enjoa não, né? Então nós estamos voltando, entrando aqui na estradinha que conduz à casa dela. Vamos chegar ali daqui a pouco. Tem um companheirismo com aquela família abençoada. E vamos ver o que tem de bom nos aguardando ali, como sempre. Tá bom? Não sei bem. A casa dele tem gente, tem uma mesa lá fora. Não sei, talvez ele esteja aí já. Acho que morando não. Eu acho que morando não. Deve estar só, por enquanto, só ali. A não ser que terminou toda a construção lá. Daí sim. Pode ser. Ele tá mexendo com o trator lá que eu vi agora. E o pessoal aqui tá seco demais, viu? Eu falo assim, mas o Brasil no geral tá numa seca que não tá fácil. Qualquer palito de fósforo aceso no mato desse aqui agora ninguém segura. Aí nós estamos chegando na casa deles. E eu peço a Deus que mande água para nós, porque a natureza está clamando, viu? Clamando por água. Estamos chegando aqui. Vamos deixar o carro ali, que tem uma sombrinha ali, para a gente poder deixar o carro na frescura da tarde, né? O frescor da tarde, quer dizer. Minhas netinhas, a Madalena. Já tem um cachorrinho que já nos recepcionou aqui. Vamos chegando. Ó, logo de cara aqui, ó. Logo de cara, ó, que benção. São lindas, né, Cícero? São lindas. Olha lá a outra lá que tava cheinha, a outra. Olha que coisa mais linda aqui. Já de cara. Essas bênçãos de Deus para nos abençoar como sempre, ó. E vamos lá dentro agora, que aqui fora tá muito quente. A gente vem vindo com o carro, o ar-condicionado ligado. É uma beleza, mas quando chega e para, não é fácil não. Ah, isso aqui, ó. É o que nós queremos ter lá na nossa chácara, porque já falei uma vez, né? Chama bastante o ararinha, né? E tucano também, eu já vi muito tucano nesse lugar assim. Quero pegar você. Cícero vem chegando ali com a sacola de roupa pessoal aqui. Ali a Dani. Helena, Helena, olha aqui. Olha que vovó linda. Boa tarde. Olha isso aqui. Olha essa flor. Como é que chama? Será aí? Nem sei. Que linda. Nossa. Chegamos numa hora boa. Ai, meu Deus. Essa mulher com esse negócio. Quem é bonito tem que aparecer mesmo. Vamos. Vai, menina. Tá num quarto especial aí, hein? Combinou tudo. Bom? Tudo bem? Olha lá. Ah, o rapaz aqui tá passando uma nervosa aqui tão grande. Dá uma olhada só, gente, ó. Oi. Não precisa de mais nada, né? Oi. Não, ainda mais num lugar desse aqui, sossegar. Deixa eu filmar esse menininho bonitinho que tá ali também.
Aí, tá comendo a comidinha dele aí, ó. Tudo bem? Você tá bom? Fala, tô bom, fala. Tô zóia. Não quer falar, não? Também comendo gostoso. Você não quer falar mesmo? Você é a mãe dele? É. Aí, a mamãe dele aqui, ó. Seu irmãozinho? Isso. Ê, coisa bonita. Aí ele aqui, ó. Cadê ele? Cadê ele? Cadê? Pequenininho. Você tá bom? Não. E aí? Aí, pessoal, o rapaz tá animado aqui, ó. Nossa, mas com calor desse, você enfrentar essa churrasqueirinha aí, né? Mas vale a pena, não vale? Vale a pena. Deixa eu ver aqui quem tá aqui, ó. Oi, tia. Tudo bem, ó? Olha lá, toda chique, no último. Dona Nelly tá ali também passando nervoso, né, Dona Nelly? Tá bom. Tudo bom, Dona Nelly? Tava com saudade de vocês. Tá bom? Olha lá, seu João. Doutor João. Aí, que belezinha. Como sempre, né? Eu gosto de mostrar essas coisas. Porque a minha gada me cobra se não mostrar, então já vou aproveitar, já vou mostrar já. Rapaz do céu. Aí, pessoal, dá uma olhada só. Esse bobó me deixa bobo. Ô, meu papai querido. Deixa eu dar uma mexida aqui. Olha, gente. Ô, Dona Nelly. Dona Nelly. O bobó, eu não sei do que é feito, perguntar não ofende. O que vai aqui? Mandioca. Mandioca? E peito de frango. Ele que fez? Ah, não. Masterchef. Tem que dar os parabéns pra ele, não tem? Masterchef. É. Como que é o nome do moço? Como que é o nome do senhor mesmo? Ronaldo. Ronaldo, você tem que ir montar um restaurante pra você, rapaz. É, uai, você com um negócio daquele ali no prato servindo no restaurante, eu vou falar pra você, hein? É só dólar caindo assim, ó, no banco. Faz lembrar. Muito bom, hein? Faz lembrar aquele caldo, né? É, aí, ó, a neguinha aqui, ó. É mais gostoso. Ei, você não conhece vergonha? O que aconteceu com você? Hein? Você não conhece vergonha, nega? Bom, pessoal, agora nós vamos comer um pouquinho, porque eu tô ficando verde, azul, amarelo, tô que nem a cor da bandeira. Comer um pouquinho. Eu tô bravo. Eles ficaram de vir e não vieram? É. Eu falei, o que eu vou fazer com essa comida agora? Vou jogar fora, porque vocês não vieram comer, eu falei, não convido mais, falei. Mas nem convidamos, eles ofereceram. Ah, eles que ofereceram. Olha aí, gente, ó. O seu João tá ali nervoso. Eu não vejo o seu João nervoso. Eu tô mesmo. Eu convido essas pessoas para almoçar com a gente. Ô, pessoal, o seu João tá dizendo que convidou bastante gente. Tá que nem Jesus. Saiu, convidou um monte de gente, ninguém veio. Falou, vai buscar aleijado, vai buscar cego. Seu João, não. Vamos sair na cidade trazer tudo para cá. Cego, aleijado, mango, mendigo, vamos trazer para cá. Porque comida tem, não tem? Tem. Oh, comida tem. Mas sabe uma coisa? Tá. Você pode ter certeza, é benção isso aí, ó. Madalena, é benção. Não tem plástico aí, não, né? Não tem, Madalena. Vou lá agora comer um pouquinho com o pessoal aqui, gente. Aproveitar a oportunidade mais uma vez e me alimentar bem. Ah, mas tem medo de quebrar. Opa, arrozinho bom. Tomatinho, cebolinha, alface e a coisa que tá boa. Quer levar um porquinho pra você, Dani? Pra você cuidar? Vai dormir na sua cama? Ô, cadê o teu irmão? Tá onde? Depois que você volta aqui. Qual deles? O teu xará. Trabalhando. Hoje? Nossa, meu Deus. Que dia de luta, é ruim, hein? Cadê o pai? Se a mãe deixar, né? Eu não tenho como fazer nada, tem que trabalhar, né? É, tem que trabalhar. Fui eu levar. Eu fui eu levar. Ai, gente, que calor. Acho que fica bonitinha sair com as meninas, não fica? Fica. Oba! Já vou me aliviar. O que você quer, Helena? Dá um tempo pra ela. Não, é outra coisa. Olha o que ela quer, ó. Aqui, ó. Coca-Cola? Por que ela cobra? Pode dar? É que nós cortamos refrigerante de casa, né? Mas assim, de vez em quando dá. Aí, Madalena, ó. Não, você tá brincando? É desse jeito mesmo. É? É desse jeito mesmo. E quando é pra poder massagear o pé dela? Ai, que delícia. Você pensa o quê? O lugar que ela mais gosta de carinha aí, ó. Tem vergonha na cara não, Madalena? Ai, que delícia. Se deixar, ela vai dormir aí agora. Você vai ver só. Você vai ter que cobrar por hora. Ai, o Jamie tá olhando. R$100 a hora, viu, Madalena? Uhum.
Quer fazer carinho no você também, gente? Não. Você quer? Na verdade, dá uma olhada só nisso aqui, gente, ó. Quer carinho no você também? Vem, gente. Ai, que delícia. Aí, Helena, você perdeu, Helena. Ai, que delícia. Tem gente que eu vou falar a verdade. Nasceu pra... Como é que eu posso falar? Pra ser carinhada? É. Melosa. Ana Maria Melosa, Madalena. É. Ai, o... Acorda, Madalena. Ai. Você vai no cérebro, é pequeno. Dá uma bolisa. Ainda mais num calor desse. Por isso que essa daqui gosta também. A avó gosta. Né? Tô vendo coisa, viu? Não vou poder pagar isso aí não, vai ficar muito caro. É mesmo, hein, Cícero? É desde esse vídeo de fantasia, daquele vídeo de fantasia. Tá com enfeite. Nossa, mãe. Não, eu tô mexendo, vai lá. Vai paneira, vai ser. Vem o paneiro. Vai ficar bom, filho. Ele vai salvar. Bichinho. Não deixa cair não, hein? Não, bichinho não, é pra deixar ele com ele. Deixa ele aqui né, um pouquinho, senão ele vai morrer. E ela não deu, não. Meu Deus. Nervoso? Não bota muito no pano, não, filho. Tá muito quente. Deixa ele quietinho aí, ou ela que seja. Deixa eu ver só a mãe, que bonita que tá. Quê? O pano tá gelado, foi sem mim. Ela tá de pouca Bom, pessoal, deixa eu mostrar uma coisa aqui. Madalena tá coração partido ali, ó. Só que não vai se colocar o coração nisso aí, não, porque já sofreu e não vai. A porca rejeitou esse pequeno leitãozinho aqui, tá vendo? E a Madalena, eu conheço, eu sei que ela ama animais, ela tá muito triste por conta desse pequeno animalzinho aqui. Mas Deus há de dar vida pra ele, é ele ou é ela, dona? É ela. É ela, Deus há de dar vida pra ela e ela pode sobreviver tranquilamente. A mãe rejeitou, deitou em cima dela, tá até com um cordãozinho umbilical lá, tá vendo? Que não tirou ainda. Quantos dias que tem esse animalzinho, dona Nena? Um dia, né? A senhora pode tirar aquele cordãozinho umbilical dele? Dele não, dela? Deixa cair sozinho, né? Ó, por falar nisso, você viajou pra Minas, não foi? Foi, pra São Gotardo. Você foi pra São Gotardo, você foi a serviço da tua empresa? É, foi. Foi pra uma exposição? É, foi uma feira muito grande, uma feira de agronegócio. E aí, a empresa que eu trabalho, a gente que faz máquinas agrícolas, você foi premiado. A gente foi expor lá. Escuta, diz que os mineiros não são gente boa, né? Presta não. Não. Presta não, né? Presta não. Vai lá, ó, o mineiro não presta não. Desengorda a gente, viu? Aí, ó. Engorda. Então eu vou pra lá. Eu voltei gorda. Eu vou cair pra aquele lado lá então. Vou ver se eu engordo um pouquinho. Mas engorda mesmo, hein? É pão de queijo, tudo que é raça lá, né? Pão de queijo, tudo que é cor. Pão de queijo com peito de frango, pão de queijo com pão de queijo, pão de queijo com linguiça, pão de queijo com... Com goiabada. Com doce de banana. Que foda, né? Parece que Deus deixou a culinária só pra Bahia e pra Minas Gerais. Mas mineira banhando cansado, né? Olha lá, ó. Ele que falou que mineira banhando cansado, hein, gente? Mineira banhando cansado. Eu não, hein? Como se eles não matassem de comer também. É, eles estão falando isso daí, mas como se eles não matassem nós também. Que a gente, eu vou falar, quando vem aqui, sai mais gordinho. Você ficou quantos dias lá? Quatro dias? Dois. Não, mas pra verdade, não tem hotel que paga o tipo de atendimento que eles dão, né? A casa mais simples, você chegará mais simples, você se sente, nossa, um rei. Mesmo que eles são muito acolhedor, né? É, na feira mesmo, lá tinha do menor ao maior, né, no escalão de dinheiro, né? Não tem diferença entre um e outro, todo mundo trata todo mundo igual. Eu só dou risada, eu só fico no canto da risada. Por quê? Porque tá saindo. Ah, guarda. Você não tá vendo? Só tá pulando, né? Eu te faço uma musiquinha de fundo. Ah, musiquinha de fundo é o que você tá falando, batendo os pratos assim, ó. Musiquinha de fundo. Ah. Eu fui na casa da senhora lá, eu nunca vi mais gordo. Nunca. Nem sonhava. Engordar demais? Chegamos lá, meu pai do céu, que atendimento. Mas daí até chorar, chorou. É? Tanto comeu?
a emoção que eles atendem a gente é muito grande. Muito carinho, muito carinho. Ah, eles são muito bons mesmo. Eles são muito acolhedores. Mas quando é ruim, é ruim, viu? Os outros ali são perto, só tacar o pau nos outros, ó. Olha, menina, eu vou botar a cara dele aqui pra vocês verem. Quando ele for aí, vocês pegam ele, ó. Isso, não deixa ele entrar em Minas. Olha aquele ali, ó. Diz que vocês são baiano cansado, quando vocês der, são pra ser ruim, vocês são ruim. E ele é caminhoneiro, vocês pegam ele aí na rodovia aí, ó. Viu? Aí o... O outro ele nem fala nada, só come. O outro é como que é bom? Rondônia é o quê? Ah? Rondônia. Na Rondônia é o quê? Não, mas eu não sou rondonês. Não. Eu sou de Espírito Santo. Capixaba? É, capixaba. Olha lá, o que você fala dos capixabas, moço? Eu não sei, eu não dá. Ei, mas o outro ali fala. O da especialista ali fala. O que você fala do capixaba? Ainda bem que eu sei que ele tá falando isso aí de boa, porque ele não tem um coração bom. Ele tem um coração bom, eu sei. Ele arrependeu. Aqui é a família do seu João, aqui não tem esse negócio. Não. Eu gostei muita razão da família do João. Aí você falou daquela vez que você foi, que você viu um top lá, que você pensou que... O Rancafogo, lá em Vitiura de Minas. Por falar em Vitiura de Minas, ele e Madalena foram entrevistar o Rei da Bota. Aquele que faz as botas country para os cantores. Sertanejo do Brasil, rapaz, o que é aquilo, hein? O que é aquilo? Bota de 10 mil reais. O pai não é aquele que é da Zebu? Não, o da Zebu tá trilionário, né? O da Zebu tá trilionário. Mora na fazenda. Mora na fazenda. E passou a fazenda pro caseiro, você viu? Foi. Que coisa bonita do mundo. E esse não, esse chama Reizinho. E o nome dele é Reizinho. Não. O nome dele é Avelino, acho que é. Eu não lembro agora, você desculpa, eu esqueci o seu nome. Mas eu acho que é Avelino. E aí na casa dele apelidaram ele de Reizinho. E ficou Reizinho, aí começou a mexer com botinha, com a bota. Ficou Reizinho Botas. Ele faz bota de artesanal. Couro de pirarucu, couro de jiboia, couro de rã, couro de boi, couro de piton. Tudo isso aí no Bama. Tá tudo certinho, tudo documentado. Aí você, jacaré ele faz assim, a bota igual um jacaré mesmo, deixa em cima assim, o bico, tem aqueles negocinhos do jacaré. Eles são muito caprichosos. E canta muito bem, só que ele pediu pra me passar agora na volta, pra me dar um CD que eles têm, ou que eles lançaram uma dupla, só que na hora de entrevistar eles esqueceu de falar isso. Mas aí, pessoal, aproveitando, eu vou falar. O Reizinho Botas é cantor, viu? Tem uma dupla. Aquele das botas que eu fiz lá, a matéria. Depois vocês vão lá e confiram. Dá uma procuradinha na internet que vai ter. Ele canta muito bem, por sinal. Eu vi, procurei na internet, achei, vi ele cantando lá. Ele canta bem, rapaz. É? Mas é simples também, viu? Tem pessoas simples, a família, os funcionários. Ó, não tô puxando o saco não, viu? Sinto isso não, tá? É que vocês são isso aí mesmo. Se não fosse aí eu. Mas queria porcentagem depois. Se não fosse, eu não falava, mas como vocês são gente boa, eu posso falar. E eu sou atrás. São muito gente boa. E vocês, aqui também vocês têm muito mineiro também. Vocês não são mineiro, não? Ela é alemã. Filho de alemão. O que seu João é? É sem raça, seu João é sem raça. Olha só. Olha seu João. Você vai até acordar com uma dessa, não vai nem ficar com dor na perna mais. Vira lá, coitado velho. Então você nasceu meio-meio. Pouco de rato, pouco de gravata. Mestiço. Ué? Ela tá viva? Mas. Na verdade. Estava mandando com o japonês lá em São Paulo. O povo da roça. O povo da roça ainda tem essa. Levar, tem quatro. Uma coisa boa ali. Leva, Deus me livre. A dona Nelly, mas a companheira dela, tá dando leite para. Tá ressuscitando o leite. Eu tô com dó, parece que não tá. Vai viver sim, eu sei. Põe, que vai. Ô, Manel, põe assim, ó, no cantinho, ó, que não derrama. No cantinho da boca. Aí. Ah, tem um segredinho aí, se botar no. É, mas caramba. Tem lógica, né? Vai, você vai.
Você vai sobreviver sim, que é isso? Vai, era. É ela, né? Dá um nominho pra ela já. Quem? É? Tá vendo, pessoal? Na roça tem dessas coisas, viu? Na roça tem dessas coisas. A roça é sofrida, não é? É a Nina. Nina. Qual que é o nome dela? Nina. Nina, então a partir de agora é Nina. Até agora não tinha nome, então. Eu brinquei, deu certo? Deu. Daqui a pouco a senhora vai criar ela aí e não vai matar, não. Vai crescer, vai ser mãe. Ela tá assim, não foi por, foi por conta do pisão que a mãe deu? Mordida mesmo. Mordida mesmo? É. A mãe deu mordida mesmo, né? E coisa rejeitou, né? É. Mas essa não é, irmão Ronaldo, essa não presta mesmo. Não presta mesmo? Ele já trouxe um aí. Trouxe um mordido já na cabeça. Que ela mordeu também? Mordeu também. Ué? Acho que morreu tudo a cria, acho que ficou só esse daí. Não acredito. Ela não presta. Eu nunca vi isso não, a primeira vez que uma mãe faz isso com os filhotinhos. É, tem porca que não presta. Só perde o tempo de ficar esperando essa cria chegar e... Pra perder tudo, pra ela matar. Então. Eu acho que daqui a pouco pra parar, viu? Já bastante, já. Tudo bem, hein? É lindo, só veio passar tempo, só. Tá me chamando pra quê, nega? Pra me te ajudar? Gravar as crianças lá. Onde eles estão? Eles estão ali, dentro do morro. Madalena, como sempre, gosta das coisas limpinhas, dando um trato aqui. Isso é bom. Eu vou lá ver as crianças então. Não sei onde é que elas estão, mas eu vou achar, pelo barulho, né? Estão aqui pra baixo, né, preto? Assim, nós criamos uma. Só 17 horas. Ah, o cachorro brincando com a galinha. Gente, olha que coisa mais rica nesse pé de piruna. Ei, agora você virou babá de criança? Minhas netinhas, elas não têm muita intimidade com porcos, não. Como vocês viram aquela vez que eu fiz aquela matéria, elas não conheciam cabritinhas. E eu, até onde eu tô sabendo, elas não conhecem porcos. Só a mais velha que já viu, mas a mais novinha ali, não. A Helena. Ô, Badu! Olha o Badu, é pirracento, hein? Esse é pirracento. Olha como é que ele fica espreitando. Pegou? Eu vou pegar. Pega e sobe no corredor, senão a mãe dele vai ficar brava. Sai, Baruque. Olha como é que ele fica. A agonia dele, ó. Sai, Baruque. Ah, Baruque. Foi. Pilão. Vou pegar ele. Ele entra. Baruque. Cocô. Não faz mal não, filhinha. É dessa aqui, né? É dessa aí, né? É dessa aí. Não, é dessa aí. Não, é dessa aí. Não, é dessa aí. Não. Cavalo bonito. Olha lá embaixo, gente. Esse paturizinho. Agora que eu vi. Calor desse, bem fazer esse tá se molhando. O que foi, mocinho bonito, que você falou? O que você falou?
essa aqui que é a porca, não? Essa aqui é a porca que mordeu o porco, um leitãozinho, não? Não. Não sabe? Esse daí é porco. Ah, tá. Tem um pescando lá. Se tá pegando, eu não sei, mas tá pescando. Ele pegou uma vara. O calor que tá fazendo, ó. Torna que parece que tá num... Sai daqui, meu! Hotel de primeira linha, lá. O Léo tá querendo morrer. Eu acho que ela não conhecia porco, essa menininha. Não? Acho que a Helena não, acho que a Dana já viu. Eu já fui em outros lugares com ela. Tem um porco que tá morrendo. Ô, rapazinho, vai lá pro seu lugar, ó. Tá perdido na cabeça da mãe aí? Vai lá mamar, vai. Tá no lugar errado. Aí, dá a volta por aí, dá. Ei! Ei! Eu acho que eu vou ter que pegar. Tem mais um pouco aqui, ó. Tem mais um pouco de porcos, porcos, porquinhos, porquinhos. Aqui, ó. Mais porquinhos aqui, que belezinha. O que você quer? O que você quer mostrar pra mim? Eu acho que aquele ali não. Aqui, aqui. Vamos lá. O que você quer que mostrar pra mim? Eu passo em cima. Hum? Vai. Aqui, ó. Você quer mostrar esse aí pra mim? Mostrar o porco pra mim? Ai, que é só limpar, filho. Não foi quer dizer bate, nada. Cocô. Depois você bate o pé na grama, ó. Ei. Vamos lá. Ei. Que é o que? O que é que eu fiz? Gente, ali tem uma gansa. Chocando, ó. Ela me viu, não gostou muito não, porque eu me aproximei aqui. Mas ela tá chocando, só que tá num lugar tão complicado de filmar. No todo caso, ela tá ali, dá pra vocês verem. Vou tentar um outro lugar, vou ver se eu consigo. Tem só essa aí chocando, só, de ganso? Só o marido dela... O macho morreu. Ah, é? Pegou. O cachorro matou? É. Ux. Ainda bem que vai dar uma ninhada boa, né? É. O nosso Brasil é maravilhoso. Quando a gente também fala a respeito de plantas, né? Árvores. Nós somos muito ricos. Deus nos deu uma natureza exuberante. Olha aquele pé de pé amarelo, mais uma vez. Eu filmei aqui lá no estado de Minas. E esse aqui no estado de São Paulo dessa vez. Olha que coisa mais linda. Impressionante, né? Impressionante. Apesar da seca, mas está ele ali florido. Dando a graça que Deus deu para ele. Né? Enriquecer a natureza com essa beleza dele. Gente, eu estou olhando daqui e olhando essa árvore que eu estou mostrando para vocês. Não é ipê, não. É uma árvore de outra qualidade. Mas da distância que eu estou, não sei se aquilo lá são cipós que dão flores ou se é árvore. Eu estou nessa distância aqui, quer ver? Ó, está muito longe. Eu só vi porque é amarelo e amarelo ele chama atenção, né? Tá vendo? E o ar ainda para ajudar não dá para ter uma noção por conta do calor que tá fazendo.
Mas é uma outra árvore com flores amarelas também. Olha que interessante. O espelho do carro. Tá achando que é um concorrente, inimigo, não sei. Tava no meu carro, passou para esse. Defendendo o território, será? Dona Nery agora vai comer o sagu dela. E aqui estão. É a segunda vez. Essas gostosuras aqui, ó. Sagu. Esse abençoado. Bolo de milho, fubá, né? De cenoura. Bem que fora, gente. Desculpa da vergonha, cenoura.
Cenoura de São Gotardo. Nem tudo que é amarelo é milho. Nem tudo que brilha é ouro. Ah, é cenourinha de Minas. Cenourinha de Minas? É, de Minas. Oh, eu nem experimentei isso aqui, né, Madalena? Mais um pouco morto. Netinha ali também. Você comeu, filho? Bolo. Comeu o bolo? Essa aqui não parou até agora, gente. Deve ser a décima canequinha que ela tá comendo já. Eu acho que é 15 já. 15. A dona Nera falou que é a primeira, mas não acredita não, viu? A segunda. Olha lá. E o Pititica aqui, ó, esperando aí pra comer, mas ele não come sagu. É, pouquinho, tá? Não come de pouco, tá? Come mesmo? Tá bom, é que come, né? É, eu tô aqui brincando, gente, ele come sagu sim, mas o outro não deixou. O outro não deixou, dona Nera. É, coitadinho. Tá, pirulito. O pirulito já é conhecido, eu contei a história do pirulito com a capivara. Foi querer fazer graça com a capivara. A avó que não gosta, mas não é ruim. A capivara pegou o pirulito. Deixa ela comer. Come, pirulito. Come. Volta pior. Come. Não quer, não. Eu fiz peito. Bom, agora já está entardecendo. E eu estou gravando esse garnizé aqui mais uma vez, que já é do nosso... Como é que eu poderia dizer? Já faz parte do nosso dia a dia. É um garnizé assim que eu já gravei ele outras vezes. Tem até uns pintainhos que ele já... Mais a galinhazinha colocaram. Então vou terminar essa gravação por aqui. Escutando essas maritacas passando aqui em cima. Porque nós vamos embora, que nós temos um compromisso daqui a pouco, eu e Madalena.